You tell them I'm on my way. But nobody. Tell them I'm on my way. Nobody wants. I keep my mind on my money. I keep my hand on my gunny. Don't get to playing with Sonny unless you play Boy Bunny. I put bow in your tummy, tattooing your brain. Superman ain't playing. If you think it's a game, haters whisper my name. Suckers want what I slain. Arrogant and I'm vain. DA want me to hang. But let me explain. Like Abel and Cain, that the black grim people is not my brother's keeper. Revenge, a killer's on the binge of revenge. It depends if I can live with my sins. Lose family and friends. Lost them. Now you got to lose life and limbs. Spit phlegm on them. Got the code to rock him. Homie, jokes ain't allowed. And your boy ain't scared to move the crowd with something loud. If you doubt what I'm about, go ahead and run your mouth. I'm the last thing you see when your time is running out. Trick. Everybody wants to go. Fazendo a perseguição que eu falei, que eu prometi pra vocês no vídeo passado, tá? Então vamos pegar um carro qualquer aqui, que não chame muita atenção, e vamos atrás desse carrinho aí, beleza? Vamos lá. O carro tá bem ali, ó. Vamos lá, vamos atrás dele, vamos perseguir ele. E se você é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa seu like, compartilha com seus amigos, suas redes sociais e ativa o sininho de notificação pra não tá perdendo nada das novidades que vem aí do canal, beleza? Vamos seguir aqui, galera. Vamos ligar esse rádio aqui do carro, vamos fazer a perseguição aqui. E rezar pra polícia não achar a gente, pois roubamos esse carro, né? Mas vamos rezar pra não aparecer nenhuma viatura aqui pela frente aqui. Bom, aqui tá pronto pra seguir, vamos ver pra onde esse carro vai. Afinal, a gente não sabe o que tem, se tem dinheiro mesmo nesse carro. Tá mostrando um cifrãozinho ali, mas a gente não sabe se realmente é dinheiro, o que que é. Bom, siga o alvo, vamos seguir. A gente não pode deixar aquela barrinha encher. Então vamos seguir ele aqui. Vamos ver onde ele vai parar. Ver se a gente consegue pegar aí a... Pegar o carro, né? Não sei se tem que pegar esse carro, o que tem que fazer. Primeira vez que a gente vai fazer. Ou pelo menos tá no caminho do... da nossa missão, entendeu? Então vamos seguindo aqui. Ó, a polícia parou de seguir a gente na hora certa, hein? É, desviou o caminho aqui agora. Mas vamos atrás aí. Espera sumir ali, ó. Vai ter que matar o cara lá agora, tá vendo? Lárgate de aquí ahora mismo, chaval! Aquí no hay nadie buscando problemas. Bom, a ideia era não ser visto, né? Boa. Bom, já matamos aqui. Ai, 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 ai. Mano, o cara não apareceu pra mim no mapa, velho. Não apareceu no mapa, mano. Caraca, galera. Não apareceu ali no mapa, ali. Vocês viram ali? Não tava no mapa, mano. É muita zica, né, mano? Caraca. Deu um tiro na cara dele e o outro me matou. Muita zica mesmo. Mas faz parte, né? Bom, aqui... Eu perdi... Quanto que eu perdi? Caramba, mil e pouco. Ah,
Com um corsário se maluco aqui de novo. É só questão de tempo que Toretto tenha que responder. Bom, não adianta ficar trocando ideia com esse maluco aqui, não vai adiantar é nada. Bom, infelizmente a gente tentou fazer, mas não deu muito certo, galera. Não deu pra fazer a perseguição aqui, mas o que a gente vai fazer aqui então? Vamos fazer outra missão aqui e eu fico devendo pra vocês aí um vídeo, beleza? Devendo um vídeo da perseguição aqui pra vocês aqui. Vamos seguir com as missões aqui, secundária. Aquela lá deve ser uma missão secundária, mas o bagulho tá pedindo pra me seguir ele, ó. Ah não, eu vou atrás, agora eu vou atrás. Vamos de novo. Não, vamos de novo. Vamos seguir, vamos agora. Agora é uma questão de honra. Vamos lá, vamos fazer essa missãozinha aqui pra vocês aqui. Eu cliquei a fazer, comecei. Vamos até o fim. Onde já sabe que tem que ir até lá, esperar o cara lá e matar o cara, beleza. Só tomar cuidado onde ele vai parar lá. Pra gente não tomar no botico. Lembrando aí já, se é novo no canal, compartilha aí com seus amigos aí. Se inscreve no canal. Na descrição do vídeo tem os canais parceiros aí. Eu tenho que estar reorganizando e colocando alguns canais que fecharam parceria com a gente aí, que estão apoiando muito o canal aí. Só tenho a agradecer. O canal Frutífero é um desses canais aí. Tem o canal do Maurício, tem o canal da Beth, tem entre outros canais aí, não vou ficar falando todos porque eu posso esquecer de alguém e magoar o pessoal, beleza? Mas tem uma galerinha, gente boa demais aí que tá fortalecendo aí, graças a Deus aí. E nosso canal tá subindo aí aos pouquinhos, e aos poucos a gente vai chegando, vai bater essas horas aí que tá faltando do canal aí, galera. Aos poucos a gente vai chegando lá. A ajuda de vocês aí, só tenho a agradecer a ajuda de todos vocês aí. Tô fortalecendo muito o canal. Obrigado de coração. É isso aí, vamos parar aqui agora. Vamos matar esse fulano aí. É o mesmo lugar, galera, daquela hora lá. Porém, agora a gente tá esperto. Dá pra entrar por aqui? Dá, não dá? Acho que dá. Pegar uma arminha leve. Hã? Tem uns caras aqui, a gente já sabe que tem uns caras ali, certo? A gente tem que matar esse aqui. Tchau. Cadê? Porra, tem dois tiros só. Carregar. Carrega aí. Caraca, agora foi demais. Essa, caraca, eu caguei. Agora eu caguei. Caguei muito agora, galera. Na boa. Nossa senhora. Melei as orbas agora. Cê é doido. Caguei muito, muito, é muito mesmo. Vocês não tem noção tanto que eu caguei agora. Caguei demais. Ah, mas não vai mesmo. Não dá pra ninguém, não. Pronto, ia avisar pra polícia ali. Não, não vai avisar não. Bom, pegamos o carro aqui.
Agora o que tem que fazer, galera? Na boa, não sei. Eu vou voltar lá, é impossível, mano. Tem que ter alguma coisa pra fazer lá. Eu não lembro, não podia ser só isso. Ó, aqui ó, aqui ó. Quer ver? Vamos sair aqui, peraí. Tá, a gente veio aqui, fez o que tem que fazer, mas tem alguma coisa pra fazer aqui dentro, possível, deixa eu ver. Ah, maravilha, roubamos dinheiro aqui, tá vendo? Ah, que beleza, hein? Aí eu vi vantagem, agora sim. Agora vambora. Sumiu até o negocinho ali do mapa ali já, ó. Beleza. Agora vamos para a próxima missão aqui, ó. Que é aquela que a gente ia fazer no vídeo anterior, tá? Vamos continuar aqui com o vídeo. Bom, pelo menos esse carro aqui é um pouco mais rápido, acho que para fugir da polícia até melhor. Tá, aqui é o seguinte. Vou parar aqui, ó. Beleza. Bom, a gente tem que ir lá dentro. Tá fácil, aqui tá mais fácil até. Tem um maluco aonde? Tem um maluco vindo aqui, a gente já pega esse aqui, ó. Já entra, faz o que tem que fazer, os caras não vão nem ver. Quer ver? Ó, ó. Já foi. Quê? Não, sai, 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 sai daí. Cala a boca, tia. Você tá louca? Me fuder, é? É o seguinte, galera. Tem uns negros aqui, mas tem ali, ó. Vamos pegar por ali. Vamos por aqui, ó. Bom, aqui dentro parece que não tem ninguém. Aparentemente não tem. Deixa eu ver. Dá pra entrar ali? Ai, carai. Ai, ferrou. Esse cara vem pra casa e tô. Bom. Aqui é um aqui, ó. Será que dá pra pular aqui e pegar ele? Cala a boca. Vai, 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 vai. Boa. Bora, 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 bora. Os caras nem viu. Deixa lá. Bora que os caras nem viu a gente. Vai, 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 vai. Ah, o chefe do esquema. Registrar o suficiente para atrair o chefe do esquema. Se você estiver pronto para ir atrás dele, volte para... Beleza. Vamos atrás dele. Lógico que eu tô atrás. Lógico que eu quero ir atrás dele. Você acha que não? A gente mais quer ir atrás dele. Nós vamos atrás dele agora. Ali já era. Já destruímos o que tinha que destruir lá, beleza? Eliminamos dois lá, não precisamos ficar perdendo muito tempo lá. Vamos aqui, ó. Nosso contato. Só que antes vamos fazer o quê? Antes da gente ir pra lá, a gente tem que pegar a munição aqui, a gente tá sem munição nenhuma. Parar o carro aqui, ó. Beleza. É, vai levantar, tá louco? Y vamos lá. Como has ralentizado el trabajo en el sindicato portuario. Es raro que Toretto no esté buscándote en persona. Fale con Jackman, tal, tal. Espera aí. Ao continuar, os objetivos dos esquemas restantes serão removidos. O que a gente faz? A gente fala aqui com ele ou vai lá destruir os outros esquemas? Não, vamos aceitar aqui. Dicen que Andy Toretto está en el sindicato portuario exigiendo saber quién impide a sus hombres que recojan las cuotas. ¿Crees que le sopló a Greco lo que ha estado pasando? No. Conociendo a Andy, si pudiesen... Vamos ver qué va a acontecer aquí ahora.
pero tiene madera de militar y si tiene un trabajo que hacer, lo hará mejor que nadie. Una situación jodida por donde la mires. Y peor que se va a poner. Dile a los chicos que volverán a trabajar pronto, Jock. Has cabreado a Toretto lo suficiente para que vuelva al sindicato por tu área. Confronte Andy Toretto. Liberamos mais uma conquista aqui. Destruir los permisos de trabajo e vamos atrás dele agora, galera. Sim, pero lo importante es que hace parecer. Acho que é ele agora, vamos pegar a cabeça dele. Não tá longe daqui, tá perto daqui, ó. Aparentemente tá do lado. A gente não sabe se é do lado mesmo, né? Não, não é do lado não, 200 e poucos metros. Bom, deixa esse cara ficar falando aí. E vamos lá. Vamos atrás do chefe. Mas antes a gente vai fazer o quê? Vamos solicitar armas, né? A gente precisa das armas. Cadê? Não é um bom momento para pedir um aumento. Tenho sorte de ter trabalho tal e como está o mercado. Precisa das armas. Vou sair daqui, acho que porque eu tô aqui dentro, não dá pra chamar aqui. Vambora, vamos sair daqui, ó, e aí de fora a gente chama. Agora sim, vamos chamar aqui na rua. A gente não pode ficar sem arma. Estou contigo, espera. Aí, ó. Não dá pra ir pra lá sem munição, né? ¿Quieres algo? Dímelo. Enséñame lo que sabes hacer. Ó. Munição. Tá liberado essas armas aqui pra gente já? Nossa, tá fechado. Dano, ó. Ah, mas a gente não tem dinheiro pra comprar essa não. Essa até dá. Vamos ver as outras. Pistola. 7.000, não. Quero com mais poder de fogo. Vamos ver aqui. Equipar de graça. A gente pode comprar essa aqui, ó. Essa também dá pra gente comprar. Equipado. Bom. Beleza. Ó, tem umas armas legais pra gente comprar depois, ó. Conforme a gente for. É nada. Ah, essa daqui ainda não dá, galera. Se desce. Deixa eu ver. Aqui não. Suprimentos, tá cheio. Pera aí. Colete. Vamos pegar um colete, né? Tô resolto. Me voy. É, agora dá pra gente. Dá pra brincar agora. Agora dá pra brincar, vamos lá. Vamos atrás do cara lá. Vamos lá. Pegar o carro aqui, ó. E partiu. Se você chegou agora, por um acaso, chegou no canal agora, não tá entendendo nada, seja muito bem-vindo ao nosso canal Cai Dentro Gamers. Espero que você curte os conteúdos aí. Se for novo, já se inscreve aí. Deixa aquele like maroto aí. E curta os conteúdos aí do canal, que só tem conteúdo bom aí, vocês vão curtir muito. Bom, aqui vamos fazer como, galera? A gente tem que fazer um jeito aqui pra não se complicar, os caras não chamar reforço. Senão a gente não vai conseguir passar, certo? Então, como os caras estão conversando aqui, a gente já veio aqui já. Deixa eu ver. É, foi aqui que a gente destruiu as coisas, não foi? Acho que é isso mesmo, acho que eu vou dar a volta. Vou pegar do outro lado, os caras do outro lado. Vamos dar a volta aqui. Imbécil! Vamos dar uma olhada aqui, ó. Pegar. Cara, deixa os caras se separar ali, ó. Pior que eu tô de frente, não dá, tem que dar a volta.
segunda volta aqui. Vou entrar pelo outro lado. Ver como tá o outro lado, né? Tá melhor que esse pra entrar, porque ali pra entrar tá difícil, porque já tem dois na porta. E aqui a gente já não sabe como que tá, né, também. Mas vamos ver. Não sei se dá pra entrar por aqui também. Zona hostil, eu tô vendo os caras ali, ó. Lá em cima já, tá vendo? Vamos na mãe aqui, ó. Os caras não vê a gente. Tem um ali. O cara que a gente quer tá do outro lado, galera. Vamos por aqui na manha, só pra gente poder ter acesso, entendeu? Os caras não vê a gente, ó. E agora ninguém viu a gente aqui, ó. O cara que a gente quer tá lá no outro prédio, tá vendo lá, ó? Olha ele ali, ó. É aquele ali, não é? É aquele ali, ó. Mano, acho que é aquele ali, ó. Se for ele, já cedou pra ele, fi. Ah, uma sniper aqui agora, hein? Olha só. Beleza. Vamos na manha, ó. Os caras nem viu a gente aqui ainda. Ó, ó. Ó. Olha só. Meu Deus do céu. Muito obrigado, senhor. Vamos ver se vai dar certo. Como que faz pra usar a mira? Ela tá subindo aqui, vamos pegar essa arma aqui, ó. Atrapada esse idiota! Ah, os caras viram aqui? Como? Fala pra mim. Ah, é? Tchau. É da cara, da cara, da cara. Ah, como é que estão moscando de vocês, é? Pegar vocês. Todos vocês. Tô com pressa, não. Opa, os caras têm sniper também. Ah, te vi já, filhão. Gazai. Ah, errei. Ah, como assim? É isso, mano. Ó, vamos lá, né? E foi o cara que atirou em mim? Ah, tá ali, ó. Tô te vendo agora. Tchau. Ah, agora eu vi você. Tchau. Morre. Morreu não. E você aí? Vamos ver. Ah, pra mim. Tá vendo? Renderizou ali o jogo agora. Por isso que eu não tava acertando ele com a sniper.
aqui vai ser tenso, hein, galera. Vou te pegar. Vou pegar você. Vai dar cara, isso. Ih, dá cara. Ah, não, droga. Corre atrás dele, corre, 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 corre. Você está disparando. Vem para cá. Olha, bicho sortudo, velho. Que bicho sortudo, mano. Ah, deixa os caras virem aqui, ó. Calma, deixa os caras virem. Tchau. Vem, dá cara de otário. Os caras virem, ó. Tá vindo outro trouxa aqui, ó. Sem pressa, sem pressa. Correu? Correu por quê? Aqui eu entrei só por causa disso aqui, galera. Ai, ai, sai, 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 sai. Caraca, que zica, mano. Quando eu fui pegar o bagulho. Não, sai fora. Tem um colete aí, não? Caraca. Pegamos? Não. Pega aí. A parede tá atrapalhando ali, ó. Sai, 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 sai. Não, vem cá. Morreu? Morreu. Calma aí. As munições a gente tá acabando. É, acho que azedou pra nós agora, hein? Não tem munição nenhuma. Ah, brincadeira, né, não? Vamos de 12, né? Isso, vem cá, vem isso. Vem, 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 vem. Vem, vem. Hemos perdido, ¿no? Deja de soñar despierto y busca ese cabrón. É, busca o cabrão, vem cá. Galera, eu vou falar pra vocês, mano. Sem munição, agora vai ser osso. Sem munição vai ser tenso, hein. Deixa eu ver. 26 tiros. Eu tenho 7. Agora tem 8. Vamos assim mesmo.
ese hijo de puta. Nada. Prueba por aquí. ¡Rodéalo! Toma. ¡Busca a ese cabrón! ¡Prende un cóctel por dos y ayuda! ¡No puedo moverme! ¡Eliminando a todo el equipo! Toma también. Calma, quero você, quero você. Tá aí, né? Tá com na mão, né? Manda seu capanga, quero ver. Ah, viado. Tirando aqui. É, vamos com essa aqui mesmo, né? Aqui nos restos. Olha o cara ali, ó. Vai morrer, fião. Ah, errei esse tiro, mano. Tá. Tem os caras do outro lado atirando. Tá, mas o importante é você, filho. Eu quero você. Pegamos. Aqui já era, esse aqui já era. E aí, a gente mata. Bueno, como Greco não está aqui. Tchau. Sub controle. Aqui é nosso agora. É, conseguimos. Deixa eu ver, designar ao Vito. Ver lista de melhores sócios, melhorias do sócio. Vamos ver aqui. Tal. Beleza. Vamos designar ao Vitor, então. É, galerinha. O sindicato portuário está controlado. Manda ali alguns homens. E o cargado esses cabrones, eh? Bem feito, sócio. Enviaria uns chicos para que montem guardia. Si conseguimos el almacén, tendremos a Greco. Fácil como quitarle un puto caramelo a un niño. Show, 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 família. Dominamos mais uma parte aqui. Espero que vocês tenham curtido aí a missão. E logo, logo a gente vem com mais vídeos aí ou lives aí no, do jogo do Mafia. Se vocês quiserem live, deixem nos comentários se vocês querem live. Então a gente continua postando os vídeos aí, beleza? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até nosso próximo vídeo aí de Mafia 3, galera. E lembrando, se é novo no canal, já se inscreve, deixa seu like, compartilha com seus amigos, suas redes sociais e ativa o sininho de notificação para não perder nada do que vem no canal, beleza? Vamos só ver essa cutscene aí, que provavelmente vai estar sem áudio para vocês aí. Mas a gente vai providenciar e ver o que está acontecendo aí, tá? Segue aí a cutscene aí.
É isso aí, galera. Tomando o distrito. Você desinticulou um dos esquemas de distrito. Vá até os outros para forçar o... Demorou. Lógico que a gente vai até os outros. Fácil. Mas primeiro deixa eu ver o negócio aqui. Pera aí. Que aqui a gente já tem... Ah, tá, mas não dá pra pegar. Ganhou um marcador. Grupo de extermínio. Você pode chamar um grupo de extermínio como reforço quando estiver em combate. Da hora! Aí é da hora, hein, família? É isso aí. Bom, eu vou finalizar aqui o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Se curtiu, já sabe, né, galera? Deixa aquele like maroto aí. Compartilha com seus amigos, suas redes sociais. Ativa o sininho de notificação para não perder nada do que vai vir pelo canal aí. E tamo junto. Eu vou finalizar aqui e a gente vai continuar daqui do mesmo lugar no próximo vídeo ou na próxima live, beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus. Fui, galera! I know.